Aproximando aqui da rodoviária, aqui que sai os ônibus com um pouco dos municípios do Amazonas, que é poucos municípios tem no Amazonas que vamos de ônibus, é Figueiredo, Rio Pridaeve, Taquatiara, Manacapuru, Itapiranga, Silos, tudo dá para ir de ônibus daqui. Chegando hoje na rodoviária, outro parceiro lá. Esse é outro Jean também, meu parceiro da viagem. Aqui estamos na rodoviária. Agora vamos atrás de pegar uma condução, tirei as coisas do Uber que chegamos. E aqui da onde damos continuidade da rodoviária até a cidade de Manacapuru. Vou atrás de pegar um táxi para Manacapuru. E vamos atravessando a ponte sobre o Rio Negro. Aqui é o ônibus que nós estamos fazendo a viagem. Ele está vindo da cidade de Manaus até a cidade de Manacapuru. Nós estamos nessa transamazônica. Esse que faz a viagem de Manaus a Manacapuru. E aqui nós estamos na cidade de... Olha aqui.
Prefeitura Municipal de Iranduba. Prefeitura Municipal de Iranduba. Conhecido aqui como Ariaú. Ariaú. A ponte que vem de... Daí nós viemos de Manaus, nós vamos subir o destino a Manacapuru, Amazonas. E aqui o Sombra já está estabilizado na cidade, já aluguei um lugar para ficar, graças a Deus encontrei, porque período de festa é difícil alugar um quartinho simples, mas tem duas camas para dormir, ainda tem mais outra, encontrei o parceiro, entendeu? O Jean, aqui, e mais a cama do Sombra. Agora eu vou ajeitar a loja, né? Vamos... Como é que está a cidade? Todos se preparando... para a ciranda de Manacapuru, que começa esses dias. Estou ajeitando o palco aí. Manacapuru, Amazonas, e aqui, frente da cidade, cartão postal de Manacapuru. Estamos aqui na cidade de Manacapuru, Amazonas, como vocês estão vendo aqui. Aqui é a orla da cidade, foi reformada, né? Fizeram essa praça agora aqui, só não tinha essa pracinha. E aqui ficamos nos lanches, viu? E aqui é onde passa o rio, né? Rio Solimões, esse riozão aqui é aquele que vai bater em Tabatinga, subindo por esse rio. Aqui tá. E estamos aqui na cidade ainda, dando continuidade à rotina, como é que é. Ó, o café da manhã da gente aqui. Primeiro café da manhã para esquentar o estômago. Olha aqui, começar o dia. E aqui já estamos na cidade aqui, a cidade se preparando. Aqui, ó, o artista aqui, ó, fruto da batalha, que trabalha. Obrigado, vamos trabalhar. Olha aí, com a palha do coqueiro ele faz o trabalho. É você, o meu valor. Olha aqui, nós estamos na... Olha aqui.
ter a feira do lado. A cidade está crescendo, ó, aqui é a feira, assim, lá. Olha a manga, graviola. Aqui você já conhece o limão, tem o tomate. Esse aqui é a cocada, né? Cocada gigante, né? Cocada gigante. Olha a manga, manga espada, pepino. E aqui a farinha do Amazonas, não pode faltar a farinha, né? E aqui tá. Se você quiser almoçar, sempre eu mostro esse restaurante aqui, que é o Construção, na Capuru. Vocês ainda vão quando conhecer o Policarpo, o governador Construção. E aqui estão fazendo os almoços. Almoçadazinha, gostei a loja aqui do lado. Estamos aí. E aqui, da onde as lanchas saem com destino, olha, a cidade que eles viajam, ó. Ele vai para Capiranga, Campinas e Sacambu. Sacambu. A outra de lá, ela já faz Anamã, Beruri e sai de lá outra lancha. E aí a embarcação, o pessoal embarca. As cadeiras aqui todas são numeradas. E aqui é o transporte que eles usam aqui no Amazonas para se deslocar de uma cidade para outra. E aqui, nós estamos aqui na Princesinha dos Solimões. Aqui se chama Manacapuru, a Princesinha dos Solimões. Aqui as lanchas que param para ir para os municípios aqui próximo a Itacoatiara, próximo a Manacapuru. Aqui eles vão para ir para Capiranga. Olha aqui, ó, eles levam até moto, bichão, né? E aqui é rápido, eles estavam subiram. Vai pra Capiranga. Saúde. Embarca mais uma moto aqui atrás deles. Porque eles botam pra dentro é rápido. É que eles embarcam, tem uma lá na frente, é aqui a correria é rápida aqui, ó.
pessoal já chegaram correndo. Se esses aqui que chegaram correndo, você não chega mais rápido, ia perder. Aquela ali já soltou. Aquela que vai na frente, ela vai fazer daqui para Anamã, Anuri e Beruri. Que ela vai saindo, sabe? Esqueceu, ele voltou pra pegar. Ah, with you, I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you. And it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. Got issues in my head. I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test. I better not text or I'll come off desperate.